Agora nós vamos à Franca, onde mais de 80 idosos dão exemplo de vitalidade e equilíbrio. Eliane Calisto. Olha, Flávia, eu estou aqui com o grupo da terceira idade da Unesp de Franca. Esse grupo se reúne duas vezes por semana para a prática do Tai Chi Chuan, que são esses movimentos aí que você vê, tá? São movimentos ligados à natureza e que buscam equilíbrio entre o corpo e a alma. Eu vou conversar com o Simar Anacleto, que é o coordenador deste grupo. Como surgiu e quando surgiu esse grupo aí da terceira idade? Bom, surgiu há 2 anos atrás, né? Como a terceira idade não tem opção na cidade, e a gente sabe que o Tai Chi é a única ginástica que pode atender as necessidades da vida moderna, nós resolvemos estar ensinando esses movimentos pessoal e foi muito bem aceito. Agora, você sentiu mudança nessas pessoas? Por exemplo, existiam pessoas que eram estressadas ou muito preocupadas, hoje são pessoas mais tranquilas? Com certeza, o estresse, o LER, problema de coluna, insônia e muitos outros problemas de saúde foram resolvidos com esses movimentos. Ok, então. Vamos saber então de quem pratica aí o Tai Chi Chuan, se realmente é bom e por quê, né? Vamos saber da dona Suzana aqui. Para a senhora, está sendo bom o Tai Chi Chuan? Realmente. O Tai Chi Chuan veio mudar a nossa vida e proporcionou mais equilíbrio entre a nossa mente e o nosso corpo. A senhora sente o quê? O corpo é menos pesado? Como que é? Mais leve, a gente mais tranquila também, né? Para enfrentar os problemas do dia a dia. Vou mostrar mais um pouquinho, então, aí eles praticando o Tai Chi Chuan. E saber do professor, esses movimentos são movimentos ligados à natureza, mas estão mostrando o que, na verdade? Eles estão buscando a energia no céu, certo? Quando sobe energia no céu, embaixo energia na terra, que no céu Yang e na terra Yin. Essas duas energias são opostas e complementares no corpo humano. Mas copiam movimentos assim de animais, né? É, perfeito. Ok, então muito obrigada pela sua participação e voltamos com você, Flávia.